Da energia é brutal. Se eu tenho a capacidade de estar pó e de repente diminuir e vou perceber a plasticidade, porque eu posso estar sempre assim a projetar e sobre e sem escutar com muita força e se esgota-se ninguém, não permite nada. Mas se eu tiver a capacidade de flutuar nessa energia de estar menos, de me adaptar, então é isso. Acima de tudo, não... a carinha e a criança que existe dentro de vocês. Deem-lhe espaço, porque ela sabe tudo.